Já estudei as técnicas de combate de todos os super-heróis. Pode vir. Aí é jogo sujo. Chega de brincar, moleque. Acha que um bando de crianças... Como é que é? Você vai implorar por misericórdia enquanto eu como seu coração devagarinho. Você tá fazendo um daqueles sermões malignos de vilão pra tentar me impressionar? Você tá a quilômetros de distância de mim, tem carros, caminhões... Eu vou fazer o mundo comer na palma da minha mão. Eu só tô vendo a sua boca mexer, eu não tô ouvindo nada. Apenas eu tenho poder para libertar... Eu não escutei nada. Mas você é o primeiro vilão com quem eu luto. Esse momento é super importante pra mim. E eu fui muito boazinha. Como é que é, menina? Ai, que saco. Não, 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 não.